O Arroz Feijão está começando hoje fazendo um sushi. O sushi, porque nós estamos falando do centenário da imigração japonesa. Os japoneses vieram para o Brasil em 1908. O mais certo, dia 28 de abril de 1908, eles partiram do porto de Kodo, lá no Japão, e vieram parar no Brasil no dia 18 de junho de 1908. 50 dias dentro do vapor Kasato Maru. Então são 100 anos dessa imigração que trouxe pra gente um monte de coisa, e na cultura deles a culinária ficou marcada demais, né? Para isso nós trouxemos o nosso sushi man, ou seja, o fazedor de sushi, o Marcelo Miller, que é de Ribeirão Preto, é publicitário em Ribeirão Preto, da agência Atual Comunicação e Design. E ela trabalha especificamente em qual setor da publicidade? Especificamente em planejamentos de campanha, planejamentos de mídia, e implantamos agora há pouco tempo um departamento focado totalmente na internet. Internet, então, homepages, sites, portais, o que precisar. E-commerce? Tudo. Beleza, então o Marcelo vai fazer pra gente sushis. Sushis são pratos feitos com arroz e mais uma porção, uma série de ingredientes, coisas, né? Mas para a gente poder trabalhar como bons cozinheiros que somos, né? Vamos fazer um drinkzinho para a gente ir abrindo apetite, né? Isso é bom. Eu vou fazer uma saqueirinha. Saqueirinha porque é uma caipirinha feita com saquê. Para quem não sabe, saquê é bem mais fraco do que vodka. Ele tem só 15, 16% de álcool, quando a vodka chega a ter 40%. Então, o saquê é feito com água e arroz, basicamente. É um fermentado. Eles dão um polimento no arroz, tira toda aquela parte externa do arroz, metade do arroz perde. E fermenta aquele saldo, aquele que sobrou, 50% mais ou menos, vai ser fermentado e vai ser feito um vinho. Saquê não é um destilado. Saquê, ele é um vinho. Portanto, erra quem fala que saquê é uma aguardente japonesa. Não é aguardente. Uma pinga de arroz. É uma pinga de arroz. É uma pinga de arroz. Isso é o que o pessoal fala bastante. Só que não é destilado. Tá certo? Bom, resumindo, pode tomar com tranquilidade, que é metade do volume de álcool que tem na pinga ou na vodka. Tá certo? Aí fica bem suave, né? Suave. O saquê, ele aceita o drink curto ou o drink longo. Mas geralmente quando você vai fazer o drink longo, você tem que acrescentar uma outra bebida nele, porque sozinha não serve para drink longo. Né? Você poderia servir para fazer assim, tipo um drink longo de abacaxi. Você vai fazer um abacaxi com saquê, então você pode fazer com bastante abacaxi, ele vai ficar um drink longo, ponto. Aí você pode fazer os enfeites que você faz os drinks normais. Mas nessa saqueirinha, que é uma caipirinha de saquê que nós vamos fazer hoje, nós vamos fazer três tipos de saqueirinha aqui. Primeiro nós vamos fazer um de morango. O morango é muito simples. Vou pegar aqui um copo. Alguns morangos, vamos pegar aqui uma... Hoje nós estamos um pouco fora de época de morango. Vamos botar aqui uma meia dúzia desses moranguinhos bem pequenos aqui no fundo. Ó. Duas colheres de açúcar. Ó, não muito cheias. Só para dar aquela macerada nesse morango rapidamente. Deixa aqui, né? Vamos dar uma socadinha rápida, viu, Marcelão? Então, quando você for fazer uma caipirinha assim, meia hora antes, joga o açúcar em cima do morango na geladeira. O açúcar faz aquela maceração, facilita bastante você fazer a caipirinha e também vai ficar bem mais gostoso. Macera com açúcar na geladeira. Coloca, abre ele lá na geladeira, joga um prato cheio de açúcar por cima, aí fica uma beleza, fica uma maravilha. Bom, feito isso, socamos pedras de gelo. Vamos botar aqui, tá vivo, hein? Até completar as alturas, como uma caipirinha mesmo, tá? Nada de complicação. E saquê. Nós vamos colocar um saquê verdadeiro, um pouco mais doce do que o normal, porque ele é um vinho, tá?
Perfeito, isso está feito a nossa caipirinha saqueirinha. De saque que vira saqueirinha. Essa saqueirinha aqui, a única coisa que tem que ser feita agora é dar uma mexidinha rápida. Não pode mexer muito, porque isso vai, na hora que a pessoa for tomar, ela vai dar aquela mexida ao gosto dela, tá certo? Aí você vai enfeitar isso aqui. Vamos enfeitar. Não precisa enfeitar com o próprio morango, posso enfeitar com outra coisa. Vamos enfeitar com uma laranja, vai. Vou pegar aqui uma laranja. Como a caipirinha de morango. Uma laranja vermelha, né? Fazer aqui um corte. Pegar um morango. Coloco aqui na parte do alto. Tá feito nossa caipirinha. Aí, que bonito. Primeira caipirinha tá pronta, Marcelão. Maravilha. Bonitinha. Bonita, fácil. Arrumadinha, né? Fácil. E deve estar. Daqui a pouco delícia. Nós vamos experimentar essa aqui. Vamos fazer uma outra. Bom, Marcelão, fiz uma, vai. Agora você faz uma pra mim. Ok. Então vai. Vamos lá. Escolhe o que você vai fazer, vai. Vamos fazer uma de kiwi. Kiwi. Kiwi é bom, hein? Tá. Kiwi também é uma fruta exótica ao Brasil, ela é originária do Oriente também, né? E tem todo um jeitinho para fazer também. Você não precisa amassar, né? Você pode triturar, talvez seja mais fácil falar. Não é isso, Marcelo? Isso. Seria melhor uma colherzinha um pouquinho menor para descascar, que você enfia ela aqui e só vem contornando. E a gente tira somente a polpa. Só a polpa e sobra a casquinha para trás. Isso. Aí ficou um pedacinho de casca, em função da colher que seria mais. Troca a colher, pega a outra se for o caso, viu? Essa é melhor. Tá. Eu acho que esse pedaço aqui já dá. Vou tirar essa. Como é que você vai fazer essa sua caipirinha, Marcelão? Tá. Vai cortar em. Vamos cortar pequenininho, facilitar pra gente. Aí. Lembrando que a faca tem um corte para um lado só. Porque sim, é essa faca. Né? Isso. É. Legal sempre trabalhar com ela por lado um pouquinho, um pouquinho inclinada, tá? Tá, joia. Vamos pegar um copinho aqui. Tem um copo na frente aqui. Ok. O kiwi também é uma fruta ácida, ou vamos falar assim, meio cítrica, né? Ela tem um gosto mais cítrico, né? Isso. Mais um pedacinho para ficar bastante sabor, né? Vou tirar aqui rapidinho. Você toma normalmente caipirinha ou se não é chegado? Eu gosto, tomo bastante com saquê. O saquê é tão macio que as mulheres preferem caipirinha com saquê. Porque tem. Tem uma mulherada prefere mulherada, porque é mais suave um bem pouco, mais né? Suave, bem mais o sabor suave. Do saquê e o próprio teor, né, de alcoólico é. Quanto mais você baixo põe um de açúcar num desse? Eu vou colocar aqui, eu vou colocar mais um ingredientezinho depois que vai dar um toque. Um pouquinho diferente. Especial, é. Mas eu não gosto de colocar muito. Uma colherzinha. Açúcar. Vamos colocar uma colherzinha e. Só. Quem for tomar, se quiser depois corrige e vê se. Tá. Nós vamos colocar um pouquinho de gengibre. Gengibre, como é que é isso? Então, bem fininho? Não precisa cortar tão fininho porque a gente vai dar uma picadinha nele depois. Tá, então um pedacinho aqui só de gengibre. Tirar essa casquinha. O gengibre nasce debaixo da terra. Então ele tem contato com a terra. Então se tirar essa casquinha é bom, viu? Isso, ó. E aí que a gente vai. O gengibre é uma raiz, né? Ou não é? É um tubérculo? É uma raiz. Vamos cortar bem os pedacinhos pequenos. Vai dar um gostinho legal, hein? Dá. E é interessante que você sente ele no final. Você vai sentir o sabor da fruta, do saquê, e no final ele pega um gostinho do o perfume do gengibre, né? Então vamos colocar aqui dentro junto. Beleza. E vamos. Tá. Vai dar uma socadinha? Dá uma socadinha. É uma espremidinha, né? Não é bem socadinha, porque socar é bater, né? Não, no caso é não é esse o caso, vamos, né? Vamos espremê-lo. É só para dar uma soltada. Isso, procura pegar alguns pedaços de gengibre e apertar ele um pouquinho para que ele solte o aroma, né? O aroma. Legal. Mas aqui de leve, só uma.
O açúcar já está aí. O açúcar agora já está aqui. Coloca-se o gelo. As quatro pedrinhas de gelo normais, não precisa mais que isso não, gente. E o saquê. Saquê. Isso você também pode fazer com vodka, tequila, também. Pode, aí o gengibre aqui no caso cairia bem com qualquer uma bebida também. Dá só uma viradinha legal. Mexidinha. Isso. Ok. Eu não coloquei muito. Você muito não, saquê. Não complementou. Tá, não completei porque. Reza a lenda que o seu copo não pode estar. Com um dedo aqui vago de saquê, tem que estar até em cima. Isso é uma lenda japonesa, estou falando o que a gente lê, tá? Então, nesse caso aqui, nós estamos deixando propositadamente. Vou colocar uma coisinha vermelha em cima para. Vamos colocar uma. Isso. Pronto. Pronto, aqui nós já temos dois aqui colocados, um de morango e um de kiwi com gengibre. Beleza, vamos fazer um terceiro. Tá. O que eu prefiro, o que eu mais gosto, eu hoje dei uma volta lá na fazenda, peguei umas frutas no pomar, lima da Pérsia. Pega uma lima, essa mais clara aqui, isso. Essa aqui. Essa, isso, pega essa aí. Tá. Uma lima da Pérsia. Lima da Pérsia é, como o nome fala, é também lá do norte da África, né? Uhum. E tem um sabor fantástico. Isso aqui é um diurético maravilhoso, inclusive. Para quem tem problema de urinário, a lima da Pérsia sozinha já é um diurético, tá? Fazer uma caipirinha com isso é a coisa mais deliciosa que tem. Vamos fazer então. Vamos lá, vamos tirar esse pedacinho aqui. A pontinha tira fora. O restante é a mesma coisa que fazer uma caipirinha normal, sempre tirando as pontas. O cheiro disso é demais, né? É fora de série. Tira os nossos carocinhos que tem as sementes, né? Isso. Também, isso a hora que você amassa, dá um gostinho. Deve amargar, legal, né? Meio ilegal. Não bom, né, Marcelo? Isso. Vou cortar um pouquinho. Lembrando que esse tipo de caipirinha pode ser feito com qualquer destilado e também com o vinho saquê, que é o vinho, o saquê não é um destilado, perfeito? Existe um destilado feito de saquê, mas esse destilado é o shobu, é isso? Eu não lembro o nome correto. Não lembro o nome correto. É, mas é um destilado que não vem mais, não vem para o estado do mundo aqui, só fica lá no Japão mesmo, não traz para cá, é muito forte. 40 graus desse lado. Nossa. Então é um negócio muito forte e eles usam lá nas aldeias, eles fazem muito aqui nas aldeias lá do Japão. Tá? Então esse destilado não vem normalmente para o Brasil. Um pouquinho de açúcar também. O gengibre também ficaria muito gostoso aqui. Vamos colocar para experimentar. Uma casquinha fora. É um pedaço pequeno, não precisa ser um pedaço muito. Isso dá na hora que você começa a beber, o primeiro gosto que você tem na sua boca é o da lima da Pérsia. Na hora que você está terminando aquela degustação, o que sobra é o gosto do gengibre voltando para você. É muito gostoso esse gengibre na caipirinha. E combina com, fica muito bom com abacaxi. É, fica muito bom com. Né? O abacaxi também ele tem um gosto ácido, né? Ácido. Não cítrico. É. Também não precisa amassar. Não precisa amassar muito não, hein? Muito. Porque a lima tem muito. Se você quiser dar uma estragada a mais, só dar uma espremidinha. Isso. Só para eu colocar a colher na caipirinha dos outros aqui, ó. E isso foi uma sementinha. Uma sementinha. Vamos tirar ela daí. Gelinho. 4-5 pedrinhas. Isso. E o saquê. Beleza. Vamos dar uma mexidinha rápida. Vou mexer aqui mesmo. Bonito, hein? Isso. Vamos enfeitar isso com uma laranja. Vamos
Pega uma mexerica lá atrás, ó. Aqui. Isso. Vamos fazer uma brincadeira. Quer fazer uma brincadeira? Vamos tirar aqui um gominho da mexerica. Aqui. Isso. Eu tô com medo da faca, sabe? Coloca no palitinho. Espeta por cima. Agora vamos tirar uma rodelinha de uma laranja. Ou uma laranjinha quincã. Põe um quincã por baixo. Aqui. Isso. Tem que dar um cortezinho nele, né? Precisa. Não? Passa passado mesmo de vez. Tá, não vai dar... É, faz corte. Corte melhor. Aí, beleza. Aí. Parou. Enfeitar. Você enfeita conforme você... Pega um guarda-chuva também, só para mostrar o que tem. Lá no cantinho embaixo, tem um guarda-chuvinho aí. Aqui. Isso, desses aí. Esses guarda-chuvinhos, você compra nas lojas da cidade. É um guarda-chuvinho bem bonitinho, ó. Você pode enfeitar seu drink também com guarda-chuva. Vamos colocar um guarda-chuva nesse aqui. Ai, que bonito. Ficou chique, não ficou? Oh. Agora um pra mim, um pra você e um pra Bel. Não vai comer, eu tomar um, Bel? Vem aqui, Bel. Vamos tomar um com a gente aqui. Qual você prefere? Vou deixar você escolher. Primeiras damas, né? Ela vai ficar brava, mas não tem problema. Bel, qual você escolhe? Pode escolher, você tem direito. Lima. Lima pra madame. Madame gosta da lima. Eu também gosto da lima. Qual você prefere? Pode escolher. Eu vou nessa daqui, de kiwi. E eu fico com o morango que eu fiz. Ninguém se arriscou a tomar o que eu fiz, tá vendo? Gente, façam que isso é uma delícia. Aqui, ó. Tá bom, tá, Marcelo? Bom, né? Fraquinho, gostoso e saboroso. Façam. 30 segundos e estamos no retorno aqui. Tão importante quanto o alimento é a panela que você usa para cozinhá-lo. Ela determina o tempo de feitura da comida, o sabor, a higiene. É por isso que uma boa comida precisa da melhor panela. Migros, receita de qualidade. Você pode erradicar a pólio? Pode promover a paz? Pode educar crianças carentes? Pode alimentar quem tem fome? Basta se afiliar ao Rotary, pois no Rotary acreditamos que trabalhando juntos podemos realizar qualquer feito. Mais informações no site rotary.org. Você quer a casa própria, comprar ou construir, pagar pouco por mês e do aluguel sair? Chegou a sua hora, é hora de mudar. É a sua casa própria, vem pra cá. Vem pra Habitat, Habitat Imóveis. Adquira sua casa usando seu fundo de garantia e o da sua esposa também. O restante é fácil, fácil. Financiado pela Caixa Econômica Federal em até 20 anos. Vem pra Habitat, Habitat Imóveis. Bom, gente, vocês viram as nossas caipirinhas que nós tomamos, as saqueirinhas, né? Boas, hein? Uma delícia. Uma delícia, meu. O gostinho do gengibre é fantástico na caipirinha. Fica 10, eu adoro, hein? Marcelão, o que você vai fazer para nós agora? Bom, vamos fazer um pouquinho de sushi. Nós vamos fazer sushi tipo hossomaki, que é o enrolado com a alga por fora. Certo. Vamos fazer sushi tipo uramaki, que é o inverso, invertido. O arroz por fora e a alga por dentro. Ah. E depois vamos fazer algumas coisas para quem ainda não gosta da culinária japonesa, de repente ser uma porta de entrada, ou porque tem
alguma coisa com a alga, não gosta do sabor da alga, então a gente vai substituir isso por acelga. Só para você saber, o Marcelo, até 2 anos atrás, não gostava e não podia ver na frente Tinha pavor de comida japonesa. Odiava. Hoje ele ama e faz de paixão. Para você entender que culinária e gosto é aquele negócio que você aprende a gostar, né? Você não nasce gostando, você só vai gostar se provar. Tem que experimentar de tudo. Tem que experimentar de tudo. Para depois falar se não gosta. Não gosta. No meu caso... E não adianta falar, experimentei uma vez e não gostei. Não. No meu caso, foi uma série de vezes até encontrar algo que eu gostava, que era o que ainda não tinha, o peixe cru. Então, tem alguns sushis que se trabalha com a pele do salmão grelhado. Nós vamos fazer um sushi aqui hoje que chama hot roll, que é um sushi frito. Uhum. Ele vai... O salmão vai cream cheese, ele é empanado e frito, então pode ser uma entrada para quem ainda tem algum um pouquinho contra o peixe cru ou então, com a questão da alga e tal. Maravilha, tá? Eu como não tenho esses preconceitos, eu vou, então, tudo que passar aqui eu vamos lá, vou pegar vamos aqui lá. E vou experimentar. A base do sushi é o arroz, tá? Todo sushi tem o arroz? Tem o arroz combinando com algum outro ingrediente. Como que se faz esse arroz, tá? Primeira coisa, é um arroz especial, é um arroz próprio para a cozinha culinária japonesa oriental. E hoje se encontra em qualquer grande supermercado, tem, né? Todas as marcas praticamente já tem hoje esse tipo de arroz. Primeira coisa, para uma medida de, vamos pegar uma medida de 1 litro, tá, de água, nós vamos usar essa mesma medida e vamos colocar também 1 litro de arroz. 1 litro de arroz. Tá? Primeira coisa, lavar muito bem esse arroz até aquela água branca desaparecer. Não tem, desaparecer. Tem que ficar cristalina. Então, na última água. Lava 15 vezes, 20 vezes, deixa bem, bem cristalina, tá? Pegou esse arroz, joga numa panela direto, a água em cima, liga o fogo. Sem óleo, sem nada, sem sal, sem cebola. Arroz e água, a mesma quantidade de arroz para a mesma quantidade de água. Perfeito. Liga o fogo, no fogo alto, espera ferver. Certo. Para começar a levantar a fervura, abaixa de tudo, tampa a panela, a água vai cozinhar o arroz de baixo e o vapor vai dar o cozimento inicial no arroz de cima. Depois tem um segundo passo que vai acabar de chegar o arroz que estava em cima, tá? Ferveu, começou a levantar a fervura, abaixa de tudo, conta no relógio, 15 minutos. Certo. Tá? Não abre, deixa fechadinho, 15 minutos, desliga o fogo. Deixa tampado por mais 10 minutos. Descansando. Descansando. Passou 10 minutos, abre a panela, corta o arroz em 4, certo, tá? Faz uma cruz nele e joga o arroz que estava por baixo para cima. Inverte ele todo, um pano de prato, põe em cima da panela, tampa para ele tirar o excesso de umidade do arroz, tá? E espera mais 10 minutos com esse pano em cima. Tá pronto o arroz. Agora a gente precisa temperar, tá? O que vai no tempero do arroz? Basicamente, açúcar e vinagre. Sim. Vinagre ou de arroz ou de vinagre maçã. De maçã. Tá. Tá? Pra você essa... poderia colocar um pouquinho de saquê também, mirim? Pode colocar um fiozinho de saquê. De saquê mirim. É. O saquê mirim é um saquê específico para culinária. Isso. Tá. Você pode colocar um carnezinho para dar um fiozinho de saquê só para dar um... Mas isso na água, na hora do... Por cima. Do que ele tiver cozinhando, não no tempero. No tempero a gente vai trabalhar só com o vinagre. Tá. Então, medidas para isso. Para essa medida de 1 litro de água para 1 litro de arroz, nós vamos trabalhar com 150 ml de vinagre. Sim. Ou de arroz ou de maçã. A mesma medida de açúcar. Tá? Sim, 150 açúcar refinado. E 15, uma pontinha de uma colher de sopa de sal, só um pouquinho, tá? Só para dar um tiquinho, só para dar um gostinho. Leva isso ao fogo. Esquenta bem. Somente, não, somente para derreter o açúcar. Esquenta bem para ele. Não é que é, não é queimar o açúcar. Não, tá junto. É só diluir esse açúcar no vinagre. Começou a querer levantar a fervura, desliga. Reserva, espera esfriar. E tá, serve de 2 por 5. Isso. Aquele arroz que a gente fez
joga-se de preferência numa travessa. Como você fez uma travessa assim, né? Mais compridinha para você esparramar mais esse arroz. Tá. Não deixar ele alto no recipiente para que ele pegue o tempero por igual. Esparramou, rega com esse tempero que a gente fez na base de vinagre e açúcar. E de tempos em tempos você corta o arroz bastante e vai jogando o que estava embaixo para cima, porque o líquido desce e acaba para você misturar isso por igual. É, o ideal é que você comece a fazer esse arroz pelo menos umas 3 horas antes de começar a fazer o sushi. Por quê? Ele tem que estar na temperatura ambiente para servir. Ele não pode ir para a geladeira de forma alguma, tá? Porque perde as características e a temperatura que o sushi deve ser servido. Então esfriou, depois de 3 horas ele está pronto para trabalhar, tá? O arroz, ele gruda. É bem grudente. No dedo. Isso não é em função do açúcar, não é em função de nada. Só no cozimento dele com a água, ele já sai. É uma característica do próprio produto. Tá? É uma característica produto, do próprio produto. Difícil. Tendo o arroz pronto, aí nós vamos começar aqui a montar. Você tem aqui uma esteirinha. Esteirinha se compra também, em qualquer supermercado tem. Você recobriu ela com filme. Isso, eu passo um filme plástico, por quê? Pro arroz não... Não grudar, né? Não grudar. Ela é feita de bambu, ela tem uns espaços entre elas. Se a gente não colocar grudar. Isso... Então você coloca assim, dessa isso. forma você está protegido. Embalo ela. Também protegido, né? Isso daí. Tá? Vamos utilizar então para o sushi rossomaki um pedaço de alga. No caso você cortou nori. No meio a folha. Eu cortei no meio a folha. Perfeito. Tá? A gente coloca ela aqui sobre a esteira. Molha sempre um pouco a mão. Sim. Tá? Para mexer com o arroz. Então... E vamos lá. A quantidade que você pega lá é aquilo que tua mão consegue pegar. Uma... É, eu pego na verdade um pouco e vou esparramando aqui. Se sobrar, volta. Tá? Dificilmente sobra. A gente, do jeito que eu vou fazer aqui, tem uma quantidade com a prática, você vai pegar um tanto certo, tá. Já aquela mão e vai esparramar direitinho. Mas aqui eu não coloquei o tanto certo, vai faltar alguns espaços, então vem depois e vem completando, tá? Beleza. Sempre então, com a mão molhada. Eu coloquei uma bolinha no meio, eu vou puxar ela pra cá e vou começar a esparramar aqui com a ponta dos dedos, tá? No sushi rossomaki, a gente vai sempre deixar um pedaço da alga aqui em cima sem o arroz. Sim, que tá? Vai selar, né? Isso. Lembrando que esse é o sushi que fica com a alga por fora, tá? Tá? Aí ele pode ser recheado com pepino, com cane, com salmão, com atum, tomate seco, o que você quiser, não tem? Tá. Tá, então tá aqui, colocamos o arroz, eu vou fazer esse daqui com salmão, vou pegar um pedacinho de peixe, o peixe para se comer cru, tem que ser bem fresco, sempre fresco, não congelado, porque senão ele perde... Ele perde esse tom alaranjado, tá. Ele quebra na hora que você corta e até o sabor também não é, não é o mesmo. Então eu tenho aqui um pedacinho de salmão, vou cortar uma tirinha, tá? Não muito grossa. Sim. Tá? Vamos colocar aqui mais um pedacinho. Vamos completar aqui. Tá? O ideal é que não se coloque o recheio na borda aqui. Sim. Porque a hora que você virar e for apertar para que ele fique firme, você se colocar aqui na borda, você não tem espaço para puxar. Né? Pra puxar. Então, coloca aqui no meio, tá? Vamos enxugar minha mão. Vamos dar um close bem dado aqui, Bel, porque essa parte é importante aqui. A esteira. Esteirinha. Por baixo, a alga por bem cima. Bem perto aqui do final. Bem rentezinha no final. Tá. Tá. Segura com o dedo aqui e vira e aperta. E por que você fez isso? Só vamos levantar aqui para mostrar. Ele já selou a ponta. Ele fez exatamente encostar. Tá. Isso. Aperta um pouquinho nesse pedacinho que sobra aqui. Para facilitar, ele passa a cola. Passa aquela um história do silo, ó. Passa um pouquinho de água, porque essa alga ela vai hidratar e vai colar e vai mesmo. Colar mais facilmente no outro pedaço. Então, voltando, virou, apertou. Apertou, tá feito. Como que eu termino isso daqui? Eu levanto aqui e somente puxo para frente.
Só fez isso. Tá. Puxo mais uma. Selou. Dou uma ajustada, travou, aqui, aperto tá um pouquinho. Frente, tá feito o primeiro rolinho. Tá aqui. Um sushi tipo Hosomak. Geralmente, o sushi Hosomak, a gente corta em 8 pedaços. 8 pedaços. Corta no meio e vou fazendo perto. Isso, vamos cortar? Então vamos lá. Vou tirar isso aqui. Então molhou um pouquinho. A gente vem corta aqui, ó. No meio. No meio. Depois coloca um lado do outro. Tá. Vamos colocar aqui. De novo, você vai cortar ao meio. Eu já começo aqui já. Você vai direto? É. Já tem prática. Eu já cortaria no meio porque não tem prática. Eu já venho aqui. Ele não precisa cortar perpendicular, pode cortar de ladinho também se quer, porque ele vai dar uns desenhos diferentes no sushi. Aqui. Pronto. 8 peças de sushi. Vamos ajudar o Marcelão aqui. Acabou ficando duas maiores aí. Não tem problema, isso nós vamos dar um jeito já, né, Marcelo? Tá feito. Ok. 8 pecinhas. Esse aqui, então, é o Hosomak. Hosomak de salmão. Vamos colocar aqui de ladinho. Bom, vamos fazer um outro. O que você vai fazer hoje? Agora nós vamos fazer o sushi Uramaki, que é o contrário desse. Esse o arroz vai ficar por fora, tá? De novo. Aquela alga cortada ao meio. Um pedacinho de alga. Molha a mão. Pega uma pelotinha. Isso. Vai estender novamente sobre a alga. Agora nós vamos preencher toda. Toda, porque isso. Vai ficar interna essa alga. A alga vai servir como uma só um suporte. Só o suporte para você poder até virar o arroz, né, e colocar o. Um pouquinho aqui, um pouquinho aqui e preenchendo. Bom, fizemos aqui, preenchemos com arroz. Aqui eu tenho gergelim. Gergelim, tem um pretinho e um branquinho. E o branquinho torrado. Torrado. Tá? A gente vai. Isso você já compra assim, saquinho na compro, lojas de... Eu compro, na verdade, separado o preto e o branco. Isso. E aí a gente torra e mistura. Você tá. Também compra já pronto em algumas lojas que tem desse tipo. Sim, de já pode comprar misturado. Nós vamos virar isso daqui. Ah, agora você joga para baixo. Ó, joga para baixo. Grudou, gente? Tá. Ah, o arroz grudou na alga de uma forma que... Isso. Ok? Beleza. E agora vamos rechear. O recheio fica junto com a alga. Tomate seco. Tomate seco. Com bastante azeite, pelo jeito aí. Eu escorro ele um pouquinho. É. Tá, ele vem... Os baldinhos, bastante, né? No baldinho eu escorro um pouquinho para que ele não vaze o azeite aqui. Então, vamos colocar o recheio sempre, não muito. No meio, né? Isso, não na borda aqui, porque acaba ficando difícil para aqui. Beleza. Tá? Nós vamos colocar cream cheese. Esse, dá a marca desse cream cheese. Esse eu estou usando, eu uso polenguinho. Polenguinho? Isso, tá? Polenguinho. O normal, tradicional. Tá. A gente preenche aqui, vamos deixar um espacinho aqui, ó, entre o tomate, que depois eu vou colocar rúcula. Esse cream cheese, ele é um, como que seria, um requeijão, próximo do requeijão, né? É. Um pedaço, quase um requeijão. Mais consistente, mais firme um pouquinho, né? Tá? Então, coloquei aqui tomate seco, cream cheese e vou colocar nesse espacinho aqui que eu deixei. Uma rúculazinha. Coloco umas folhinhas. De rúcula, olha que bonitinho. De rúcula. Isso aqui é uma arte, gente. Uma coisa interessante, depois que você vira e ele está pronto aqui, não dá para entender que foi feito dessa forma. Tá? Preparamos aqui direitinho. Tá feito. Aí vamos lá. De novo com a esteirinha. Vira, segurando. E aperta. Beleza. Tá? Apertou. Tá quase lá. Só fazer virar. Agora a gente só vira. Vira mais uma vez e aperta um pouquinho para que ele. Ele fica um pouco mais grosso porque você colocou mais na esteira, mais arroz do que no primeiro, não é isso? Mano? Isso, isso. No outro ele vem menos arroz, esse fica mais grosso porque você preenche ele todo. Não, é um negócio. Se quiser dar uma ajustadinha aqui, ó, nessas pontinhas, põe a esteirinha aqui e bate um pouquinho a mão para deixar ele mais certinho. Vamos passar a faca no danadinho.
faquinha limpa, sempre molhando, né? No fio da faca. Molhar a mão um pouquinho para poder segurar. Então aqui nós vamos. Passou a faca no meio. Cortou aqui no meio. Molha de novo. Corta aqui. Bonito, né? Aqui. Aqui. E o último. Vou dar 30 segundos. Aqui pra gente tomar uma água. Ok. E em seguida a gente já volta aqui. Maravilha. Comercial. Maravilha. Quando você ingressa no Rotary, coisas boas acontecem. O Rotary é formado por voluntários que trabalham para preservar o meio ambiente, combater doenças e realizar feitos extraordinários. Mais informações no site rotary.org. Celebridades da música cantam em nosso palco. Bom, já tomamos uma aguinha, né, Marcelo? Isso. Agora vamos fazer mais um. Qual é que você vai fazer? Com a selga? Nós vamos fazer, ao invés de usar a alga para enrolar, nós vamos enrolar com a selga. Interessante. A selga. Tirou a folha? É legal pegar uma. Maior, que tem as folhas maiores. Tá. Tira a folha e coloca um pouquinho na água. Fervendo para ela Mas amolecer. É, também, né? É, só o tempo dela, porque ela é meio seca, né? A selga. Só para ela ficar mais maleável. Então, no lugar da água, a gente vai. O interessante é que esse a gente não vai rechear com nada. A gente vai colocar o recheio dele em cima depois dos rolinhos. Vem um recheio que a gente vai fazer de salmão batido com cebolinha. Beleza, tá? Então vamos lá. Então, de novo aqui o arroz. Vai ser com, então, só arroz dessa vez. Só arroz. Vai preencher um lado dele. Preenche um pouquinho de arroz, também não precisa ser muito, isso daqui. Aqui assim tá bom. Na hora de você ferver, não põe sal, não nada, põe, né? Nada, só somente pra ela. Só pra murchar mesmo. Isso. Então, tá? Colocamos aqui. Tá. Mesmo processo. Metade da folha. Isso. Enrola, aperta e aqui você pode ir só puxando aqui, ó. E até chegar ao final. Que ela vai. Ela pronta do outro lado. E ela já sai apertadinha. Bonito, hein? Ok. Ficou um charutão legal. Fica um charutão. Aqui nós vamos. Essas pontinhas geralmente ficam mais. Meio vazias, né? Isso. Então a gente. Tira de lado. Tira de lado. Essa pontinha aqui. Também. Que é onde fica o talo. Desse lado de cá. Então ela não. Então aqui vamos cortar. A selga é uma verdura fantástica. Serve para fazer uma salada crua, pode fazer ela refogada. E agora aprendi que serve para fazer também sushi também. Para sushi. Não sabia dessa, viu, Marcelo? É que essa pontinha também a gente. Tá. Vou colocar aqui. Nós vou colocar já vamos aqui nessa sequência. Fazer o recheio aqui, ó. Que assim nós não vamos entupir a nossa visão lá com a Bel lá. Vamos fazer quatro? Vamos botar seis, pronto. Vamos seis. Pra dar um número bonito. Então aqui. Tá. Tá. Vamos fazer o recheio. Eu vou pegar aqui. Então, salmão, caso, vou cortar uns pedacinhos ser de. É, ele vem por cima, né? Uma cobertura. Uma cobertura. Um pouquinho de salmão. Você cortou bastante. Cortei. O que a gente vai fazer com isso? A gente vai dar uma batida. Ah, tá.
com a faca. Pica. Isso. Pode, se quiser, eu não coloco, tá? Eu não gosto muito. Vou colocar um pouquinho só de maionese. Pouquinho, mas muito pouquinho, só para dar uma liguinha. Eu gosto de jogar um pouquinho do gengibre, do gergelim, tá? E jogo também um pouquinho de cebolinha picada. E aí nós vamos continuar batendo. Você tá misturando então o gergelim e a cebolinha e junto com o salmão. Tá fazendo uma pastinha. Acho que aqui já deu, ó. Vamos pegar esse. Vou pegar um pouquinho. Um tiquinho. Isso. E coloca em cima de cada rolinho. Em cima aqui. Forma um capitelzinho no... Isso, vamos puxar um pra cá, que o pessoal possa... Um pouquinho aqui. Bonitinho, hein? Fica bonito, né? Bonito. Fica um colorido. Deixa ele aqui por enquanto. Bonito, tô gostando. Ok. E agora? Agora vamos fazer... Como é que é o nome disso aqui? Como que é o nome disso aqui mesmo? Acelgamak. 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 Beleza. Próximo que nós vamos fazer agora é? Vamos fazer também um... Acelga também? Desse tipo, que vai com o recheio em cima, tá? Só que enrolado com pepino. Enrolado com pepino, não com acelga. Com pepino, não com acelga. Com o pepino, como é que você vai fazer? Tá. É, como eu falei no início, é legal que se tenha alguns equipamentos para poder fazer... Tá. Trabalhar bem em casa e fazer para os amigos, porque não tem muito segredo. É prática, tem que treinar, pegar o jeito com uma esteira. E aqui, por exemplo, isso aqui podia estar recheado aqui em cima com tomate seco, com atum, esse patezinho que a gente faz de atum, de latinha, com um pouquinho de maionese, poderia colocar aqui em cima. Grelhar um pedaço do salmão, bater o salmão grelhadinho para quem não gosta de cru. E por aí vai o que... quiser colocar aqui. Entendi. Você acha que combina com... O recheio cada um vai inventar o seu. Inventa o seu, aqui, tá? Foi feito com... Então, o que que eu tenho aqui também de equipamento? Fatiador de batata. Eu tenho, na verdade, um ralador que é muito utilizado na cozinha japonesa, para ralar o nabo bem fininho, tá. Rala pepino. Eu tenho alguns suportes que eu coloco aqui que tira pepino em palitinho mais fino, mais grosso. E nesse caso você deixou bem fininho. Eu vou usar esse daqui porque o ideal é que não chegue na semente aqui, tá? A gente vai usar somente essa parte externa, né? Aqui, gente. Transparente. Esse ralador a gente usa para fazer uma entradinha que chama sunomono, que a gente rala o pepino bem fininho, só que a gente rala ele em pé, nas rodelinhas. E o mesmo tempero que sobrou, ou igual, às vezes sobra um pouquinho, você não quer colocar todo o tempero, aquela medida que eu passei, pode pegar um restinho e jogar nesse pepino. Beleza. Tá? Que ele fica um pepininho em conserva, que geralmente é servido como entrada em restaurantes japoneses. Então temos aqui, ó. Não vamos usar esteira, não vamos usar alga. Esse processo é um pouquinho diferente. Vamos fazer... Uma bolinha na mão. Uma bolinha na mão. Não muito grande, tá? E com o pepino aqui a gente... Ele é tão fino que ele é capaz de parar sem precisar espetar, né? Ele provavelmente vai parar. Se não parar... Tem um palito de fio. E esse é um sushi que... Ó, aquele para porque ele tá molhado, mas é um sushi que você serve ele mais coladinho um no outro. Entendi. Tá, então você vai fazer vai aqui ficar, quatro, você vai colocar os quatro. Vai acostumar com a posição, você vai encostando isso, aqui. Tá? Perfeito. Então, pode ter aqui esse salmão. Vamos colocar fica ele muito aqui. Gostoso esse daí.
recheado com shimeji na manteiga, aquele shimeji cogumelo. Shimeji é o cogumelo isso, amarelo. Faz ele um pouquinho com manteiga e um pouquinho de shoyu e coloca aqui em cima. Fica bom, hein? Uma shimeji maravilha. E dele vai ser tomate seco. Tomate seco, um pedacinho de tomate seco. Pedacinho, nós vamos. Picadinho. Nós vamos colocar um pouquinho de gergelim, tá? O gergelim ele é bastante utilizado. Todos, a grande maioria do sushi uramaki tem o gergelim por fora. Ah. E o de tomate seco, como tem e ele dá um sabor, nós vamos colocar aqui para ficar esse mesmo sabor aqui. Um pedacinho de cream cheese. Vou misturar um pouquinho aqui. Só para formar uma basezinha. Isso. E vamos colocar um pouquinho em cada um. Olha o colorido, que legal também. Bonito, hein? Olha a prática. Bonito, bonito. Então nós já temos aqui era, quatro tipos. Faltou um pouquinho, mas interessante era deixar ele um pouquinho. Bom, então vamos fazer o seguinte, enquanto a gente prepara aqui, é só 30 segundos comercial, a gente volta já com isso aqui, já mais dando uma limpada nessa isso, mesa aqui. Vamos organizar. Vamos comercial. Sozinhos, nosso alcance é limitado. Nossas intenções são grandiosas, porém sozinhos não conseguimos ir tão longe. No Rotary, acreditamos que pessoas certas, trabalhando juntas, fazem do mundo um lugar melhor. Mais informações no site rotary.org. Rotary, humanidade em ação. Ok, então vamos fazer agora o sushi hot roll. Hot roll. Hot roll, hot é quente, hot vai fogo. Isso. Ingredientes. Salmão, tá? É, cream cheese. Então vamos botar isso aqui na mesa já. Vamos já pegar, eu já tenho ele cortadinho, já vou pegar uns pedacinhos aqui. Deixar ele aqui. Alga. Alga inteira, tá vendo? Nesse caso inteira, porque a gente vai jogar ela no fogo, vai fritar. Então, esse daqui eu faço com alga inteira para dar uma resistência maior um pouquinho. Tá. Não ter perigo dela estourar ou qualquer coisa desse tipo. Salmão, vamos cortar umas tirinhas. Aliás, esse aqui é o que todo mundo lá no Guarujá ficou de boca aberta. Ah, esse daqui. Esse aqui, onde ele. É difícil não gostar. Deixa eu falar uma coisa também que é importante. É, todo mundo fala, colocou um pano na cabeça. O pano na cabeça é aquilo que a gente sempre fala. Se você não tem o pano na cabeça, o sushi vai ficar muito salgado. Não é verdade? Ah, isso pode acontecer. Isso pode acontecer. Se a pessoa não tiver o pano na cabeça, não tiver cuidado. Isso, então vai. Não é uma frescura usar o pano na cabeça. É sim para reter o suor que você tem na sua testa, na sua cabeça, para que não caia no alimento. Sim. Essa que é a função da faixa. Até mesmo acho que também o cabelo, né? Para você não ficar toda hora passando a mão no cabelo atrapalhando. É a parte do suor. É essa parte do suor. Exatamente. Então aqui, ó. Uma alga inteira. A gente vai vindo colocando as tirinhas de salmão. Isso aqui pode cortar do jeito que quiser. Não tem que ter quadradinho, um corte. Poderia ser maior, mais largo. Desde que ela seja fina. Isso aqui é basicamente só peixe. Peixe e queijo. E queijo. Depois tem uma massinha que a gente vai passar ele nessa massa antes de fritar. Que eu também vou ensinar vocês como que a gente faz isso. Queijo por cima. Queijinho por cima. Interessante, né? Isso fica uma maravilha. Nunca sabia que sushi tinha sushi frito. Ok. Vamos lá. Preenchemos com salmão sobre a alga, cream cheese, mesmo processo. Virou, apertou, levanta aqui. Beleza, só vai virando. Puxando. Sigo apoiando aqui, vem puxando. E a alga vai ter umidade para fechar ou você vai passar um pouquinho de água no final? Pouquinho de água. Chegando, passei a água. Fechou. Finaliza aqui. Fechou. Tá? Virou um charutão. Virou um charutão. Perfeito. Eu já trouxe pronto aqui, aonde a gente vai passar
nesse rolê. Aqui tem farinha. Aqui tem farinha, cerveja e um pouquinho de maisena. Farinha, cerveja e maisena. Você vai me perguntar a quantidade disso. Isso eu nunca usei quantidade. Eu jogo um pouco de farinha, jogo cerveja. A maisena, que é bem pouquinho. Você vai pegar uma colherzinha de sobremesa e vai joga um pouquinho de maisena. Ele tem que ter mais ou menos essa textura. Ele não pode estar muito líquido, que você pega e ele escorre de uma vez. Tá? Beleza. Será que o nosso óleo já está quente? Está quase quente. Então, mas já vamos deixar ele aqui. Então vamos lá. Só vai passar. Você só vai dar uma passada rápida ali dentro para ele formar essa. Só para ele ficar com uma casquinha crocante por fora. Vou virar um pouquinho ele aqui, ó. Pronto. Aqui tá pronto para ir pro. Para fritar, né? Para fritar. Então vamos lá na frigideira. E vamos colocar ele para fritar aqui. Rápido também, tá? Não precisa. Só para dar aquele amarelinho lá. Isso, para tirar também o peixe cru, né? Ah, ele tem que. Aí vai do gosto. Tem gente que gosta que seja bem rapidinho, que o peixe ainda fique um pouquinho cru dentro. Eu já prefiro ele um pouquinho mais frito, mas também. Frita um lado, depois vira o outro. É, aqui no caso eu uso um tanto de óleo que acaba cobrindo, né? Quase que ele todo, então mais um pouquinho aqui só, ele já tá pronto. Formou uma casquinha, essa forma casquinha. Forma uma casquinha, isso. Pronto. Tirou aqui. Joga pra. Coloca pra escorrer. Vamos desligar aqui o. Aqui. Então vamos lá. Marcelo, vamos cortar pra ver se ficou pronto? Ficou bom? Vamos escorrer ele um pouquinho mais. Tá tirando aqui um pouco o excesso de óleo, né? Interessante que se o óleo não estiver muito quente, ou se você jogar uma quantidade muito grande de sushi de uma vez, ele vai encharcar um pouquinho. E vai ficar melado. Vai, né? Ficar sequinho lá. Tá, tem que estar bem quente e bastante óleo. Isso. Aqui. Vamos ver como é que passa na faca, como é que fica isso. Olha dentro aqui. Gente, que coisa deliciosa. Tá vendo? O salmão tá. Que delícia. Corta mais. Esse é um sushi que não vai arroz. É uma delícia, gente. Vocês não eu têm... faço também. Eu faço aquele primeiro que a gente fez, aquele rossomaki. Que é a alga por fora, com o salmão por dentro e um pouquinho de arroz, e também empana e frito, empana e fica frito também. Fica ótimo também. Fica uma delícia. Beleza, vou ver isso de perto. Vou fazer várias vezes isso. Aqui sobrou um. Tá bom. Ali do lado. Tá bonito, eu vou experimentar aqui. Experimenta, mas eu tenho. Nesse daqui a gente usa um molinho em cima. Que é um molinho doce, chama molho tarê, tá? Cadê o molho tarê? Eu já trouxe ele pronto, mas ele é bem facinho. Eu vou comer mais um que tava sem molho tarê. Então eu gosto do molinho um pouquinho mais. Ele é um molho mais fininho um pouco. Com açúcar. É. Como que faz esse molho? Ó. 500 ml de shoyu, 500 ml de sake, a mesma medida de açúcar. E um temperinho oriental que chama Hondashi, que é um temperinho de peixe. Molho de peixe. Tá, então para essa medida, 500 ml de shoyu, sake, 500 ml de cada um. Shoyu, sake e açúcar, você coloca um pacotinho de Hondashi. Joga tudo no fogo, numa panela, começou a ferver, abaixa, mexe de vez em quando, e aí uma hora e meia, duas horas no fogo, até ele reduzir quase que... duas vezes o tanto que estava lá, tá? E ele tem que ter ponto, para facilitar um pouco, ponto de uma calda fina. Ele tá? Tem que parar em cima da... Olha o que você vai colocar aqui. Ele tem que parar como se fosse se você uma deixar, cobertura de se sorvete. Você deixar passar muito, o açúcar vai queimar muito e ele vai começar... Como se fosse uma cobertura de sorvete. Como se fosse uma cobertura, ele vai puxar um pouco e não vai ficar bacana. Tá, beleza. Tá aqui. Ok? Tá ótimo. Esse é o hot roll. Hot roll. Bom, nós vamos deixar um parar de corte de mostrar isso aqui. Vamos mostrar o pessoal no salão que já tá cheio, né? Vamos lá. Vamos chamar o Dr. Rafael para experimentar aqui antes. Vamos, Dr. Rafael, vem cá, por favor.
Ó, Rafa. Tudo bem? Conhece o Marcelo? Tudo jóia? Bom. Experimenta aí, vê se ficou bom aí. Vamos ver. Não quer um pouquinho? Tem um pouquinho aqui, ó. Quer ver? Um pouquinho de show. Tá ruim? Divino. Divino. Tá muito ruim, né? O pessoal que tá em casa vai ficar com água na boca. Nossa, que show. E eu tenho um hashi aqui, se alguém quiser. O olho aqui. Mas, bom, pegar o hashi. Xuxa ali no molho. Eu às vezes sirvo com o molho por baixo, mas isso é uma questão, eu passo algumas linhas com esse molho e coloco o sushi por cima, isso na montagem do e que bonito, do que prato. É uma delícia e bonito. Tá gostoso? Eu, como eu comentei com o shoyu, eu vou pegar aqui um shoyu também. Tá bom? Colocar aqui embaixo. Esse daí é, gente, o que faz, comi. Não sobra, esse aqui não tem. Tão delicioso. Não tem. Muito bom mesmo. Bom, ok. Nós vamos pro comercial, daqui a pouco a gente volta no salão, o pessoal todo mundo comendo. Maravilha, aí eu vou montar um pratinho para o pessoal dar uma olhada aí. É, só o comercial sair e a gente já tá de volta. Até okay. Já. Marcelo, conta pra gente o que é que você fez, o que, que tem nesses pratos aqui? Tá, eu fiz um pouquinho de sashimi e de sushi. Então, aqui a gente tem sashimi de salmão, de peixe branco. Aqui, sushi uramaki de tomate seco, sashimi de atum, de novo peixe branco. Sushi de morango com cream cheese, califórnia, que é manga, cane e pepino. Nigiri de salmão, que é o bolinho de arroz com fatia de peixe em cima. Ali uma travessa de sashimi com os três tipos de peixe, atum, peixe branco e o salmão. E ali uma entradinha que é um shimeji na manteiga, é um cogumelo pequenininho. E a gente faz ele fungado. Isso, e a gente faz ele com manteiga e shoyu. E fica uma maravilha. Bom, arroz e feijão vai ficar por aqui. Semana que vem a gente está de volta. Obrigado pela participação de todos aí. E fiquem com as imagens do nosso salão. Está repleto hoje, hein? Vamos lá. É uma satisfação muito grande ter o Norberto aqui no nosso condomínio. Ele e o Marcelo, que vieram aqui nos brindar com essa noite maravilhosa de comida japonesa. E eu estou aqui com todos os meus irmãos e cunhadas que vieram participar aqui desse evento conosco. E agradeço todos vocês, e principalmente a você e o Marcelo, por nos brindar com essa noite maravilhosa. Estamos aqui curtindo, né, mais um jantar feito pelo Norberto, no Arroz, Feijão e Companhia. E mais o Marcelo com a colaboração na elaboração de todos esses pratos japoneses, da cozinha japonesa, maravilhosos. A respeito do jantar, estou muito feliz por estar aqui hoje, porque eu já aprendi a fazer churrasco, né, com meu amigo lá no Posto Pau Seco, com o Beto, o Cláudio, né, e agora com o Marcelo e com o mestre Norberto, aprendi a fazer sushi. Estou especialista em todos os pratos aí que podem existir aí, para uma boa convivência com os amigos, com os irmãos aí de Araraquara. Meu querido amigo Norberto e meu sobrinho Marcelo Miller, que
essa história toda começou do Miller vir para cá. A gente no Guarujá, você lembra? Exatamente. Nós estávamos no Guarujá e o Miller fez essa comida para gente lá. E daí o Norberto o convidou para vir no programa dele para fazer aqui em Araraquara, para todos conhecerem o Miller e a Karina, sua esposa. Hoje é uma noite muito festiva para nós e a culinária japonesa ela tem uma sapiência fantástica. Todas as culinárias, as comidas típicas de cada país, elas têm propriedades maravilhosas. E vamos saborear aqui os excelentes pratos elaborados aí pelo Norberto e pelo Marcelo. Norberto, a coisa aqui está boa. É gratificante ver uma mesa farta dessa. Queria dizer que o chefe Norberto é uma pessoa maravilhosa, que a gente gosta e que sempre apresenta umas coisas diferenciadas para a gente. O Arroz, Feijão e Companhia é um programa que a gente assiste com muito prazer. A noite está muito bonita, a comida é maravilhosa e nós queremos só agradecer por essa oportunidade. E o meu filho de Ribeirão está aqui, o Fabrício, com a sua família. E isso está realmente maravilhoso. Está uma noite, com certeza, maravilhosa. O Arroz Feijão mostrou para vocês nessa noite toda a culinária japonesa numa síntese do que o Marcelo Miller fez para a gente. Na próxima semana a gente volta com alguma coisa nova e também para o seu gosto. Obrigado, até mais.